5. Leandro Valina! Hoje estou de copiloto. É, né? Você tem que falar que filme, vamos lá. Mal Franco. Leandro Valina. Que filme acabamos de ver? 007 Spectre. É? Eu ainda continuo dormindo nos filmes do James Bond. É foda. Gravamos um FGCast do James Bond, que eu não lembro o número, mas subiu a imagem aí. Sim. Caralho, tá brotando pra caramba, hein? Eu tô gravando, eu não costumo gravar, e daí uma hora você passa em cima de buraco e balança pra caramba. Uhum. Mas o que acontece? Daniel Craig, eu gostei pra caramba do Skyfall. Por quê? O Skyfall tinha... Não, Spectre. Eu não gostei do Skyfall. O Skyfall tinha aquela pegada Bourne, que todo mundo fala, virou Bourne, não sei o quê. Por isso que eu não gostei do Porque, Skyfall. Porque, como a gente gravou no FGCast do James Bond, que a gente assistiu do... Membro de Ouro, como é que é? Goldfinger. Goldmember Austin Powers. Então, e cara, aquele 007 pra mim antigo, que muita gente gosta, o nosso amigo Marcos, que gravou com a gente... Porra, ele falou que adorou esse... Será que ele gosta de 007? Será que ele gosta? Ele falou que adorou... Os caras têm essa parte nostálgica do James Bond, antigo, aquele coisa mais calma, muito conversa. O Max falou que esse foi o melhor Bond que ele já viu, só que ele esqueceu de comentar que ele foi pra Inglaterra ver o Bond na pré-estreia junto com a Rainha Elizabeth, tá? Ele sentou lá do lado, então ele tava num clima Faz uma diferença entre você ver no Shopping Interlagos ou com a Rainha Elizabeth, entendeu? Tudo bem, mas é que tá, cara. Pra mim foi bem diferente do esse Spectre, foi bem diferente do Skyfall, acostumado. Eu não tenho nenhum apelo emotivo com o James Bond, pelo contrário, eu acho um filme cansativo, não gosto tanto, sim. Tá? Mas o Skyfall já me comprou porque ele foi borneado. Sim. Mas o que acontece? Esse filme, ele fez mais fanservice, ele agradou mais aos fãs. Eu percebi, eu senti. Tentar voltar um pouco, né? Eu senti que na hora que apareceu os fanservice, eu já sentia, falava, puta, esse fã vai adorar. É. Só que quem não é fã, você não pega nada. Muita referência que a gente não pegou, a gente só via o pessoal rindo no cinema. É. Eu não fazia a menor ideia do que eu achei falando. Cansativo, pacas, eu achei muito menos ação, muito mais conversa. Sim. Você entendeu? Os caras falaram, mas James Bond é isso. Tudo bem, eu sei, eu tô errado aqui. Mas, cara... Vídeo, lembra quando a gente falou mal de Assassin's Creed no gameplay? Sim, sim, é esse muito vídeo tempo. Vai ser igual, vai ter um monte de fãs da 07 falando, vocês não sabem o que vocês estão falando, maluco, então cala a boca. Cara, eu não sou fã, eu percebi agora que eu não sou fã das antigas de James Bond, cara. Eu gostei do Skyfall, eu falei, porra, acho que eu gosto de James Bond. Não, eu não gosto de James Bond. Eu já descobri isso, cara. Porque se esse é o melhor do James Bond, cara, porra, cara, me cansou. Até como é difícil dirigir e pensar no tempo. É complicado, tá, né? O que acontece? Tem muitas cenas de ação caprichadas nesse filme. Eu achei até meio poucas, não achei tantas não, cara. O tempo, já começa com uma puta cena e tal. Claro, o pessoal vai falar, a cena foi bem gravada e tal. A primeira cena todo mundo fala que é fantástica por causa do ângulo da câmera. Só que a gente não tá nessa vibe. Não tô nisso, cara. Eu não vou no cinema pra ficar... Onde o diretor botou a câmera pra fazer essa cena genial? Não, eu quero ver se o filme tá emocionante. É. E a primeira cena é empolgante. É. Tem o lance da Mônica Bellucci, que é linda, maravilhosa e tal. Ele dá uns pega nela, mas ela aparece... 5 minutos. Ele respeita bem mais as mulheres do que nos antigos. Os antigos tá pra bunda mesmo, né, velho? Tem a menininha do azul é a cor mais quente. Mas também tá... que eu tô falando. Mas também tá... Nipanza, então, ela não tem a menor graça, essa menina. Ela ficou... Claro, ela ficou sexy no último filme. No James Bond, ela não tem peitinho. Mas esses são cada vez mais polidos pra ter menos, sabe? É só um beijinho. Nipanza, né, cara? Então, essa menina, ela ficou com sex appeal lá em cima, ficou famosinha por causa do azul é a cor mais quente, que é um filme erótico, né? Também achei tudo isso. Quase pornô. Mas... É legal. É. E agora, nesse filme, ela parece uma garotinha, cara. Ela parece filho, eu achei até meio... Neta do Daniel Craig. Caraca, velho, e ela estranho. Não tem aquele sex appeal, assim. Eu achei que foi muito fraca essa Bond Girl. Eu podia ter deixado a Bellucci o filme inteiro com essa Mas tirando a Bond Girl, o próprio o vilão, que é aquele cara que todo mundo gosta pra caralho, que fez Bastardos Inglórios, que não lembro... Os caras tá por cima da carne seca também. O Django, ele tá legal pra caralho. Eu sou mais o Django do que Bastardos Inglórios, hein? Você é louco. Mas, cara... Parece que ele tá repetindo tanto o papel vilão motherfucker que chega uma hora que não é uma novidade. Não, ele eu achei que foi uma coisa boa do filme. Mas não tinha uma novidade nenhuma, não tinha. Mas ele tem um lance de vilão de Bond. Na hora que ele chega, em vez de matar o James Bond, mata o James Bond, ele amarra ele... Sem spoiler, mas sabe o que acontece todo filme de Bond? Amarra o cara e aí põe um laser, né? Fazer as coisas devagarzinho e tal. Isso é coisa de Bond, né, cara? Ó, o mal não sabe, tem que ficar guiando ele, tá vendo? Não dá pra fala dirigir. Tá vendo, gente? Tá vendo? É difícil. É difícil. Mas, cara, resumindo, eu vou confessar. Eu dei umas 3 ou 4 pescadas, velho. Eu dei... Isso que a gente foi ver cedo. Eu não dormi, mas teve umas Eu dei umas que... pescadas, mas sabe que você...
Mas puxa carpa, sabe aquele peixe que tem mais de 4, 5 quilos que você demora pra puxar e daí você puxa forte? Era carpa, cara. Cara, eu dei umas pescadas, cara. Eu ronquei. Ronquei não, mas dei umas cochiladas, cara. Gente, não é o melhor do James Bond. Quer dizer, pra mim, não... quem sei, o melhor do James Bond pra mim é Skyfall até hoje. Então, beleza. Você tá sendo host do quadro, você tem que perguntar a minha nota do filme, entendeu? Mal Franco. Isso. Qual a sua nota para 007 contra Spectre? Minha nota é 6,5. Caraca. E ó, tá muito bom. A gente assistiu recentemente o 007 Goldfinger pra fazer a gravação do negócio. Eu falei que aquele filme era zoado. Eu esse achei é melhor que esse. Claro, o Sean Connery é muito melhor. Só que a gente dá uns contos, porque o filme é bem antigo, né? Isso, não sei o quê. Isso. Ou seja, esse é naquele pegada, bem antigo. Por ser também, novo, né? Talvez a gente exigisse um filme com mais ação e tal. Pode ser, mas eu preferi o Goldfinger do que esse. Então, 6,5 tá muito bom. Então, aquela coisa, eu pensei o seguinte, quando eles vieram com o Daniel Craig com o Skyfall, eu tô muito no Skyfall, né? Acabou, né? Foi o último dele, né? Então, não, e eu pensei, porra, os caras falaram assim, vamos ter que fazer na fórmula Bourne, porque é pra pegar o público novo, o pessoal não vai mais conseguir assistir um filme James Bond no estilo fala, antigo, não sei o quê. Ninguém mais engole aqueles espião super-herói, aquelas coisas absurdas do James Bond. Porra, então, pra mim, os caras tinham acertado. De repente, os caras apagaram aquilo e falaram, não, vamos fazer dos antigos que o pessoal gosta, vamos fazer o pessoal dormir no cinema. Pronto, dormir no cinema. Gente, se você é fã, você vai gostar. Se você é fã do James Bond, pode ser melhor pra você. Se você não é fã... Todo mundo que é fã falou que esse filme é um dos melhores da franquia. É, se você não é fã, se você não gosta desse tipo de filme, cara, não vai, bicho. Não vai. Não, cara, se no cinema eu dormir... Eu também não gosto de Bond, tá no mesmo nível pra mim. Se eu não dormir... Se eu dormi no cinema, de algumas coisas no cinema, se fosse em casa, mas eu tinha dormido que nem um bebê, cara. Acordava na manhã seguinte. Puta que eu pariu, cara. Eu não ia voltar pra ver, mas nem fudendo. Qual a sua nota, né, que eu não vi? 5, porque eu tô mãozinho, porque eu gosto do Marcos gravar com a gente, que é legal pra caralho. Abraço, Marcos. A gente adora cara, você, mas o bom... 5, cara. E olha, bicho, ano que vem eu não vou ver essa porra de novo, não, cara. Quando daqui a pouco vai ter mais, eu acho que ele vai gravar mais um daqui a uns 2, 3 anos. Volta Sean Connery. Porra, nem fudendo, velho. É isso aí, galera. Valeu. Bom, se inscreve no canal, assista o filme e comente aqui pra gente, beleza? Alô!